Olá, educadores, e bem-vindos à Unidade 6, Utilizando Informações. A partir de agora, a gente vai trabalhar somente desenvolvendo o artigo científico. Não tem para onde correr, as informações vão ser essas. Eu apenas vou orientar como foi o processo dos meninos. Eles não chegaram a desenvolver um artigo, porque o curso foi muito rápido, né? Essa aplicação, enquanto minha pesquisa de mestrado, foi muito rápida. Mas surgiram algumas informações durante o percurso, que aí eu vou orientá-los como vocês podem proceder com os alunos, tá? Nesse primeiro tema, que é o tema 29, primeiro tema da unidade 6, desenvolvendo artigo 1, na verdade você vai trabalhar com o quê? Apenas um repasso de tudo aquilo que a gente já produziu até agora. Você pode pedir para o aluno agora em grupo, nos grupinhos que a gente montou, né? Desenvolver o título do artigo, ele desenvolve, depois você dá uma conferida. Estabelecer as palavras-chave, né, que eles vão utilizar na pesquisa, no máximo 5 palavras-chave, não mais que isso. Identificar, né, e concretizar a problemática da pesquisa, para ver se ele já tem ciência, se não, tem que retomar os temas anteriores. Né? Consolidar também o objetivo geral e os objetivos específicos, lembrando que o objetivo geral ele tende a solucionar a problemática e os específicos tendem a ser apoio para o objetivo geral. A metodologia que vai ser utilizada para desenvolver a pesquisa, tá certo? E trazer algumas referências bibliográficas utilizadas para a construção da metodologia e dos objetivos gerais específicos. Ou alguma referência que ele já tenha, que seja de base, que ele já tenha um livro de base, para essa introdução do trabalho, ou seja, esses momentos iniciais do artigo científico. Então, esse capítulo, o capítulo 29, né, o tema 29, ele só serve para isso, tá? Contudo, é um trabalho de extrema relevância, porque agora o aluno, ele passa a ter menos contato com o educador, ou seja, você professor ou bibliotecário escolar, né? E agora ele vai ter que desenvolver autonomia e produzir. Você vai acompanhar o processo de produção, orientar e de forma coadjuvante, junto com os outros professores da instituição, né, vocês vão orientar o fazer do artigo científico. Você orienta de primeira instância, se o artigo está interessante, se não está, faz reflexões, estimula o questionamento, o senso crítico do aluno, né? E os professores de português podem revisar a parte ortográfica, os professores de biologia, caso seja algo ligado à área de ciências da natureza, biologia, física e química, eles podem averiguar se as fontes de informação estão casadas com a temática relacionada, os outros professores, se for ciências sociais, né? Filosofia, história, geografia e sociologia, se está casado também, matemática como área do conhecimento também, linguagens também, aí se vai de acordo com a necessidade informacional de cada grupo, tá certo? A gente se encontra no próximo tema, no tema 30. É muito rápido, muito breve. Daqui para o final, são vídeos breves, só de orientação. E qualquer dúvida, já sabe, prof.mrm@live.com. Até mais, tchau.